Ну, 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 ну. Two civilians, one woman, one children, and one from armed force. We're all buried? Yes, yes, in the park, in the square, where 2 weeks ago children was... were playing. Sonhos, futuros, dias desperdiçados e jogados no lixo. Depois de tudo que nós passamos ao largo desses já mais de 2 anos com a pandemia, incertezas, medo, falta de segurança com o futuro, o que aconteceria, quando a coisa parecia que estava melhorando, que víamos já uma luz aí no final do túnel, infelizmente alguns tinham outros planos. 24 de fevereiro de 2022, um dia a mais das nossas vidas, que vivemos, que conhecemos, dizem que estamos vivendo e escrevendo a história, gostemos ou não, esse dia, essa data, 24 de fevereiro de 2022, é outra mais, que vai mudar o rumo, os caminhos da história da humanidade, como dizem. Nesse dia, o exército russo resolveu entrar em território ucraniano. Bom, resolveu. Putin resolveu invadir território ucraniano. Uma guerra que não é minha, que não é sua, que não é nossa, que não é dos russos, que não é dos ucranianos. Nesse mundo em que nós vivemos, nos acostumaram a que sejamos covardes para lutar pelos nossos sonhos, mas valentes para lutar pelos sonhos de outras pessoas, ou seus objetivos, ou seus interesses. Chamemos como achemos melhor. Os olhos do mundo não podiam acreditar no que viam. Estaria a Rússia empurrando a Europa outra vez mais para uma guerra de proporções mundiais? O que vai acontecer? O que vai acontecer com a população da Ucrânia? Dizem que errar é humano, mas persistir no mesmo erro é ignorância, estupidez. Pois eu creio que já está claro que o ser humano, nós somos humanos e estúpidos. Insistimos em cometer os mesmos erros uma e outra e outra e outra vez. Insistimos em buscar a guerra e não a paz. Insistimos em gerar discórdia e não união. Insistimos em defender nossos direitos com unhas e dentes, mas não preocuparmos pelos nossos deveres. Já se estima que mais de 1 milhão, quase 1,5 milhão de pessoas de ucranianos tiveram que abandonar o seu país, sua terra, suas casas, suas vidas, seus sonhos, sua história, suas raízes. E se espera que cerca de 12 milhões de cidadãos ucranianos precisarão de ajuda humanitária para não morrer de fome ou problemas relacionados com doenças e outras coisas relacionadas, tudo por causa desta guerra, que não é deles, nem nossa, nem minha, nem sua. Interesses. Há relatos de ataques a civis, bombardeios indiscriminados, atacando construções civis. Tentam criar corredores humanitários para que as pessoas que estão ali, seres humanos, possam sair com vida. E que triste, verdade, pensar que para essas pessoas, agora a única coisa que importa para elas é que possam viver, não importa como. Mas infelizmente, muitas vezes esses esforços para criar esses corredores humanitários, para que os civis possam sair em segurança, não têm bons resultados. E crianças, idosos, pessoas vulneráveis, indefesas, ficam aí, à mercê do que possa acontecer. Cometemos o mesmo erro uma vez, e outra vez, e outra vez, e outra vez, e outra vez. E outra vez.